Áudio e vídeo ok aí, pessoal? Ok. Tá uma tela preta aí na frente. Aí. Aqui, né? Um pouco acima do É. mouse, não é? Já vou tirar Aham. ela. Só aguardando para ver se alguém entra mais. É o chat, quando eu abro ele aqui para inserir participante, aí ele fica essa telinha preta. Ah, tá. Normal. Só esperar para ver se entra mais gente aqui. A gente já dá sequência já. Sumiu agora, né? Sumiu. Beleza, então. Eu vi aqui sobre a memória cache, a velocidade dela de troca de dados. Entre a cache L1 e L2, a velocidade que eu vi é de 128 a 256 bits. Isso representa que se essa memória cache fosse fazer uma troca, em gigas, ela conseguiria trocar aproximadamente 16 gigas por segundo. O que vocês acham? É rápido? 16 gigas por segundo, vocês acham que é suficiente para atender qualquer um? Acho que sim. É bastante coisa, né? Deixa eu ver aqui se tem mais alguém para entrar. Vou dar sequência aqui, depois a gente volta a falar dessa cache. Então a gente viu aqui que o processador ele teve uma melhora muito grande, né? O Rodrigo Mota falando aí que meu sonho é essa velocidade, o meu também, viu, Rodrigo? Adoraria ter essa velocidade disponível aí. Então a gente viu que o i3 ele evoluiu mesmo, evoluiu uma quantidade imensa, né? Mesmo sem você passar para os i5. A gente tem então hoje i3 com uma velocidade muito maior, com dois núcleos físicos a mais. Ela vai ter uma frequência bem melhor e vai ter mais memória cache. Ou seja, em tudo ele vai ser mais rápido, ele vai conseguir ter um desempenho bem melhor do que aqueles das primeiras gerações. Isso ficou claro para todo mundo? Certinho. Certinho, né? Então vamos passar para frente, vamos continuar. Aí a gente vai para a segunda linha, que seria os processadores i5. Lembrando que a gente está falando de processadores da marca Intel, depois vamos falar em outra aula posteriormente sobre os da AMD, tá? Esses processadores, eles saíram com dois, quatro ou até seis núcleos, né? Os seis núcleos vieram aí a partir da oitava geração. Isso falando em núcleos físicos. Porém, ele também tem a tecnologia dual core, que é aquela que dobra os núcleos, né? Se eu tenho quatro núcleos, eu tenho quatro físico, mas ele simula mais dois, que são os núcleos lógicos. Então, ele vai ter oito threads disponível para processamento de dados, né? São processadores indicados aí para um uso mais intermediário, aquele usuário que já pega aí alguns programas mais pesados, aquele usuário que às vezes já gosta de jogar um game, tem um desempenho melhor. E ele vai te dar aí bastante velocidade, bastante qualidade, principalmente em jogo. Por quê? Porque ele é um processador que ele é mais próprio para isso. Então ele vai ter uma comunicação com a sua placa de vídeo, né, que tem que ser uma placa de vídeo offboard para tocar jogos mais pesados. Ele vai ter uma troca de dados mais rápido, ele vai receber placas de vídeos com qualidade melhor, né? Então assim, você já vai conseguir ter um desempenho bem melhor, principalmente para aquelas coisas que você precisa de uma placa de vídeo offboard. Aqui vamos ter alguns exemplos, ó. Também tirei do site da Intel isso aqui, tá? O processador i5, modelo 3330, ele é de terceira geração, tá? Ele vem com quatro núcleos físicos. Vocês podem ver então o seguinte: as gerações iniciais aqui já tem o dobro de núcleos físicos do que as gerações iniciais do i3 tinham. Então, por aqui você já entende que é um processador que tem algo mais para te dar. Já tem um desempenho melhor, né? Ele vem com 3 GHz de frequência. Tem a questão do turbo nele também, que ele pode chegar a 3,2 GHz com o turbo. E ele já saiu com 6 megas de cache. Então, assim, tem uma velocidade bem melhor, tem uma quantidade maior de memória cache. Vai te disponibilizar, então, bastante diferença de velocidade em uso prático, né? Quando você vai estar utilizando. Só que, como eu falei para vocês, nem tudo são flores. Automaticamente, olha aqui a questão do consumo. O outro, se não me engano, era 67, né? Vamos voltar. 65 watts.
Esse aqui já aumentou para 77 watts a questão de consumo em relação ao I3. Aí peguei o mais novo aqui. Esse mais novo aqui, ele é de décima geração. Tirei também do site da Intel. Procurei tirar o máximo possível de coisas lá, porque são mais confiáveis, né? Ele já vem com 6 núcleos físicos e ele tem 12 threads. Ou seja, ele é um processador que ele tem um desempenho imensamente maior do que esse aqui, que tem 4 threads. Né? Ele tem 6 núcleos físicos e simula mais 6 núcleos. A frequência dele já é uma frequência maior, porque ele é uma frequência de 3.1. O outro i5 que eu mostrei para vocês era de 3.0. Está aqui 3.0. E a maior diferença bombástica está aqui, ó, gente. O anterior, da terceira geração, ele tinha uma velocidade com turbo de até 3.2 GHz. Aí, de repente, essa décima geração, olha a frequência turbo dele. Vai para 4.50 GHz. Então, isso representa uma diferença absurda, gente. Se você for fazer a conta aí, 12 núcleos funcionando a 4.50 GHz cada um, vocês vão ter uma velocidade de processamento aí, se não me engano, em torno de 54 GHz. Né? É uma velocidade muito grande. Principalmente quando se compara aí a 15 anos atrás, um Pentium 4 que tinha somente 3.0. A gente está falando uma quantidade absurdamente maior. Ele é um processador que vem com 12 MB de cache, né? Com certeza a cache é L3, mas ainda assim, olha o comparativo aqui. O outro tinha 6, aqui eu dobrei a memória cache. Né? E apesar de ter aumentado o número de núcleos, você vai tendo gerações mais novas, vai melhorando a tecnologia, ele consome menos. Olha só, o consumo dele é somente 65 watts. Esse aqui já tem um consumo bem bacana, já melhora bem em relação ao outro na questão de consumo. Entenderam a diferença entre um e outro, a questão do i5 ser usuário intermediário? Tranquilo? Tá tranquilo, né, gente? Vou pedir para vocês aguardarem só um minutinho, por gentileza, porque o meu notebook está acabando a bateria, eu não tinha visto. Vou só pegar o carregador e já volto, bem rápido, tá? Aí, pessoal, esses que gastam mais energia, por exemplo, o meu K7, olha a chulapa de carregador dele, tamanho. Bom, dando sequência aqui, então a gente já melhorou aí a questão de desempenho, tivemos também uma melhora no consumo, já é um processador top esse aqui, vocês concordam comigo? Top. Ô, Fernando. Sim? É, assim, ó, igual eu queria saber a diferença entre, tipo assim, ó, um i5-9600 com 9400. Específico. Sobre a nomenclatura dele. Tá, a gente tem que pesquisar nas fichas técnicas dele, tá? Vou dar sequência aqui na aula, porque a gente tem que passar para frente, né? Se no final da aula der tempo, a gente já vai fazer isso para você na aula. Se não der, você vai me chamar no privado, a gente vai fazer uma pesquisa junto e vamos resolver, ok? Beleza. Pergunta legal aqui do pessoal do Sebrae, que eles me apertando, ó. O i5 da décima geração é quantas vezes mais rápido que o da terceira geração, se for possível comparar? Vamos lá. Vamos começar falando aqui de frequência. Como que a gente faz esse comparativo, pessoal? Vou pegar a calculadora do meu celular aqui. Vamos falar em frequência. O i5 da terceira geração são 4 núcleos, né, físicos, e 4 threads. O que é que isso significa? Se tem 4 físicos e 4 threads, ele não tem nenhum núcleo lógico, ou seja, núcleo simulado. Os núcleos dele são físicos mesmo, tem esse núcleo no processador. Então, eu vou fazer uma continha básica aqui. Ó. 4 vezes 3.2, já com a frequência máxima, que é a turbo. Ele chega a 12.8 de frequência. Aí, olha que absurdo. Guarda aí para mim, gente, 12.8.
O da décima geração, eles são 6 núcleos com 12 threads. O que que isso significa? São 4 núcleos físicos e são 6 núcleos físicos, me desculpa, e são 6 núcleos simulados, ou seja, eu tenho 12 núcleos trabalhando a 4.5. Eu consigo chegar a 54 GHz de frequência de processamento. Quase o 12.8. Quase o quadro. Está dando a diferença aí de 41.2 GHz. Então, 12.8. O quadro, quase o quadro. Vezes 4, mais de 4 vezes mais rápido, viu? Aí, ó. Mais de 4 vezes mais rápido em relação a processamento. Gente, isso é algo absurdo. Isso é algo absurdo. Aí dá para jogar muito com o Geofar. Dá para jogar muito com o Geofar. Dá para jogar muito game aqui, viu? É a diferença, assim, extremamente absurda. É extremamente absurda mesmo. Então, vamos lá. Vamos dar sequência. E também a gente tem que comparar a questão da memória cache. Veja bem. O i3 lá da terceira geração. Estamos falando aqui de 6 megas de memória cache L3. E a gente está falando aqui 12 megas de memória cache. Ou seja, eu tenho o dobro de memória cache. Tá? Eu tenho o dobro para mim trabalhar, para guardar coisas mais próximas. Então, vai demorar mais a gerar gargalo no meu processador. O meu processador ele não vai ter aquele problema, ah, tenho que buscar um dado, mas já tem um monte de coisa na fila, eu tenho que esperar essas coisas subir. Não. Ele vai falar o seguinte, não, eu tenho que subir esse punhado de dado aqui. Tem aqueles que é urgente, mas aquilo ali, eu contratei uma transportadora que está guardando, então eu posso mandar direto, não tenho fila. Né? Digamos que ele é aquele que chega e dá um migué na fila da lotérica, sabe? Vai lá e passa direto. É bem mais rápido. Então, a velocidade é bem maior mesmo, pessoal. Fernando. Okay. Sim? Tem como eu olhar essa ficha pelo meu computador ou eu tenho que pesquisar ela na internet? Ah, pergunta interessante. Eu estava preparando isso para aula. Já. Aliás, já estava preparado para aula. Ia ser mais para frente, mas já que você resolveu perguntar, já vamos ver o que é possível ver. Na maioria, você vai precisar de ir realmente na internet para você fazer uma pesquisa mais técnica. Mas a gente tem outras coisas que podemos fazer. Primeiro é aquela mãe que eu ensinei para vocês. Ctrl, Alt, Delete, ele vai aparecer uma janelinha com algumas opções. Vocês vão clicar na opção Gerenciador de Tarefas. Vou compartilhar o meu gerenciador de tarefas aqui com vocês. Acho que já mostrei isso em outra aula, mas isso é interessante. No caso aqui, a gente está aqui no Windows 10, né? Só para vocês saberem, pode dar alguma diferençazinha de janela para o Windows 7, quem usa. Meu processador está trabalhando tranquilo, com o pé nas costas, 12% sendo usado. E eu venho aqui em desempenho. E aqui eu tenho o meu processador. Veja bem meu processador, pessoal. Fala o modelo, né, CPU e tal, o que, que está utilizando dele. E aqui me dá o que eu preciso de informação. A velocidade base, o meu processador é um processador de 2.21 GHz, tá? Na maioria das vezes, vocês vão ver que processadores para notebook, eles têm uma velocidade, uma frequência um pouco menor. Isso é natural, tá? E ele tem 12 processadores lógicos. 6 núcleos e 12 processadores lógicos. O que que isso significa? Significa que a gente tem 12 núcleos disponíveis, na realidade. Eu tenho 6 físicos, 6 lógicos, 12 núcleos de uso. E aqui eu tenho aquelas coisinhas que eu preciso, ó. O Rodrigo comentou aqui, pessoal, se não me engano, o software DirectX tem uma ferramenta de análise muito boa. Realmente, tem mesmo, Rodrigo. Depois eu vou trazer na próxima aula, a gente vai mexer com esses softwares de verificação, tá? Vamos mexer sim. Então, veja bem, eu tenho aqui a L1, modéstia à parte, meu note é top, é a L1 dele, pessoal. Ó, 384K é uma quantidade muito boa. Eu tenho de L2 1.5 mega. E de L3 eu tenho um absurdos 9 megas. Absurdo assim, na realidade da média do que a gente tem hoje no mercado, que a gente vê no dia a dia. Porque a gente tem processadores com muito mais memória cache que isso, pessoal. Muito mais memória cache mesmo. Então aqui eu consegui ver basicamente o que eu preciso do meu processador. Frequência, quantidade de núcleos e memória cache. Respondido a dúvida? Qual que é a sua GPU mesmo? Desculpa, não entendi a pergunta. Falhou um pouco. Qual a sua GPU? Você diz o modelo do processador ou a GPU de vídeo? GPU.
Tá, tenho aqui, ó. As GPUs aqui, pessoal, seria a parte de vídeo, placas de vídeo, tá? Aqui eu tenho duas aqui, ó. A primeira é a GPU 0, que é a que vem integrada no meu processador. Essa é a do processador, tá? É, o modelo dela é a 630. E eu tenho essa GPU aqui, GPU 1, que no caso é a minha placa off-board, que é a GTX 1060, tá? Eu também tenho aqui todas as informações dela. Ela é de 6 GB de memória dedicada, que essa é a memória da minha placa de vídeo mesmo. E eu tenho aqui um pouquinho a mais que ela pega da minha GPU 1, ou seja, ela pega do processador integrado para melhorar o desempenho. Ah, tá. Então essa é a 1060 que é melhor que a minha. Ah, é? É uma placa muito boa, viu? Rafael, é, eu falar concordo. A verdade, até hoje não teve um game que eu tentei rodar no full. Full, para quem não sabe, pessoal, é a qualidade máxima. Não teve um game que eu não tentei rodar no full que ela não rodou tranquilo. Só que quando você começa também o jogo, os dois coolers que tem atrás do notebook, gente, parece uma ventoinha de avião que liga. É um negócio bem absurdo. O meu não tem esse problema, graças a Deus. É computador. Você não tem esse problema, né? Vou aproveitar e compartilhar com vocês, pessoal, um outro software muito legal. Tem vários outros. Eu vou mostrar esse, porque ele é um software um pouquinho mais antigo, mas que ao mesmo tempo ainda é bem usual, que é o Everest Ultimate. Everest, achei que você ia falar do CPU-Z. Temos o CPU-Z, temos vários, né? Eu vou mostrar esse, porque ele é um pouquinho mais antigo, mais fácil de achar na internet. Ele é um programinha, eu não consegui abrir o meu aqui, porque o Zoom aqui não está deixando eu sair da tela principal. É, ele é um programinha que ele dá todas as configurações básicas do seu computador. Então, assim, ele não é próprio para você fazer uma análise profunda. Mas, por exemplo, fazer uma análise básica, qual que é o processador, qual a memória que tem, algo mais rápido que você quer, você consegue usar o Everest e ele te dá isso de forma bem bacana, bem simples, tá? Então, é um programinha que pode ser usado. A gente vai estar usando alguns mais complexos, o Rafael, que dá mais detalhes em sala de aula. Aí a gente vai usar alguns que pega assim, o geralzão mesmo das peças, bem, bem detalhado para a gente ter acesso a tudo. Aos poucos a gente vai evoluindo. Vocês viram, falávamos antes só de frequência e só de núcleos. Hoje a gente entendeu a memória cache, já foi melhorando toda essa questão. Tá? A gente vai desenvolvendo cada vez mais e aprofundando. Vou falar agora um pouquinho do i7. O i7 é um processador que vem aí de 4 a 10 núcleos físicos, tá? Isso físicos, fora o dual core que ele faz para trazer aqueles núcleos lógicos. E ele já é um processador para quem precisa de poder de fogo, vamos assim falar. Aquela pessoa que, ó, eu jogo bastante jogo, eu faço edição de vídeo, eu preciso de um computador que seja mais rápido, que me dê um desempenho bom. Então o i7 é uma linha feita para esse usuário mais exigente, tá? E ele é um processador que trabalha com sintonia ainda melhor com a placa gráfica. Vai te dar um desempenho gráfico ainda melhor do que quando você estava usando o processador i5. Mesmo que a placa gráfica seja a mesma, ele vai ter um desempenho melhor, vai te entregar algo melhor. Também tirei do site da Intel. Daqui para frente é tudo site da Intel, viu, gente? i7-3730, terceira geração. Veja bem, de terceira geração ele já tinha 4 núcleos físicos e 8 threads. Então, assim, estamos falando de 3.4 GHz de frequência baseado em processador, ou seja, sem o turbo. E com o turbo eu já vim para 3.9 GHz. Olha que frequência alta. Hein? Isso na terceira geração, isso tem bastante tempo já. Consumo, sim? Agora, faz um comparativo do top da terceira geração com o top atual, que seria o i9. Nossa, é um comparativo que nós vamos ter que trazer. Eu vou fazer as pesquisas e vou trazer porque a aula já está um pouquinho corrida, pode ser? Próxima aula, eu vou passar uma atividade para vocês. A gente vai corrigir na próxima aula e eu corrijo e já faço esse comparativo do top de cada um deles, do i3, do i5, do i9, pode ser? E do i7 também. O ideal seria pegar o comparativo de anos atrás. Ah, você fala do iniciozinho, do primeiro i3, por exemplo. Não, pegar do primeiro i7 ali e comparar com o último e mais top que nós temos de acesso. Entendi. O i9. Uhum. Que aí você vai ter uma noção do tanto que evoluiu durante os anos. É absurda, a evolução é absurda. Para você ver, aqui eu peguei os de terceira geração, porque são mais comuns da gente ver. De primeira geração, segunda, é difícil da gente ver. Então, por isso que eu não peguei ele.
peguei de algo que é mais palpável, que a gente vê comumente quando a gente vai atender um cliente, quando vai mexer para um usuário, tá? Mas posso sim depois pegar o de primeira, né, e tá comparando com o I9 que começou agora, para vocês terem noção. Vou tentar pegar isso e já trazer para a próxima aula, tá, Rafael? Então aqui eu tenho 4 núcleos físicos, 8 grids, né? E eu já tenho aqui um consumo um pouquinho alto. Por que que esse consumo aqui está alto? Porque era das gerações iniciais. Então eu tinha uma tecnologia um pouco mais antiga, o consumo era um pouco mais alto. Olha só o cache, pessoal, 8 megas de cache na terceira geração. Gente, é um absurdo de memória cache, é muita coisa, tá? E aí a gente pega um i7 de décima geração. Aí aqui, meu amigo, veja bem, a coisa ficou feia. 8 núcleos físicos, 16 threads, né? Ou seja, uma quantidade absurda de núcleos. Frequência base 2.9 GHz e a turbo chegando a 4.80 GHz. É um absurdo, gente, de velocidade. Um absurdo mesmo. E olha só a memória cache dele, 16 MB de memória cache. Tecnologia foi evoluindo, o que aconteceu? Reduziu o consumo. Aí vamos fazer aquele comparativo, que foi a pergunta ali do Sebrac. Vamos lá, o I3. 8 núcleos vezes uma frequência de 3.9. Eu chegava a 31.2 GHz. Guardem aí, pessoal, para me ajudar, em 31.2. Agora eu tenho 16 núcleos vezes 4.80, 76 GHz. Eu tenho mais do que o dobro. O outro dava 32.8, não é isso? 31.2. Então, assim, eu tenho mais ou menos 2.5 vezes mais rápido. É algo bem absurdo. Então, é uma quantidade, assim, bem, mas bem maior mesmo que eu vou ter de velocidade. Gente, só mais um segundinho, porque o meu notebook não está carregando. Eu acho que a tomada que eu estou aqui não está legal. Só um instantinho que eu vou ligar na tomada lateral aqui, tá? Agora está resolvido, ao vivo é assim mesmo, né, gente? Não tem como. Então, olha só, a velocidade aqui é uma velocidade absurdamente mais rápida, né? Houve uma evolução muito grande. Você pensa, uma frequência de processador de mais de 70 GHz, gente, é muita coisa. Nunca mexi num processador tão bom quanto esse. É, Fernando, você tem vontade de ter um processador desse? Não, seria desnecessário, eu não conseguiria usar nem metade dos recursos que ele me dá. Então, assim, seria legal falar, não, vou mexer para me conhecer, para mim abrir alguma coisa para ver o desempenho. Legal, bacana. Mas falar, vou ter mesmo, para mim não vale o investimento. Realmente não vale o investimento. Esse aí é para os hackers, igual o Rafael aí, ó, esses hackers aí. Ó, vou te contar, o Rafael move um processador desse rapidinho. Ele faz um overclock dele de 4.8 para 7. Esse aí não precisa, não. Esse aí tem núcleo suficiente. Rafael é o cara do overclock, isso é um perigo. Alguém aí quer prestar o computador para ele nós por semana para ver o que ele faz? Não, ele torra o computador, torra tudo. Vou te contar, vai fritar ovo no processador de vocês, gente. Vai. Gente, aí vamos lá para o I9. O I9 processador mais recente, né? Processador assim inimaginável, é um processador que eu falo que eu não indico para nenhum usuário residencial, eu não indico para nenhum usuário que é gamer, eu acho muito desnecessário, né? Muito desnecessário. A não ser que o cara fale, não, eu sou um gamer profissional, eu vou rodar 3 jogos ao mesmo tempo, um em cada tela que eu colocar aqui, porque se não for isso eu não vejo motivo, né? Não conheço pra nenhum. Para fazer stream. É, para fazer alguma coisa realmente diferente. Eu não sei nem te dizer realmente o que a pessoa iria fazer que ela precisaria de um processador I9. Veja a NASA. Talvez a NASA, né? Veja são bem. São 3 coisas que gastam um processador desse. Jogar com 3 telas em 4K cada tela. É por aí. E aí, teria aí gasta, né? Bravo.
Outra coisa seria renderização de vídeo, que gastaria uma placa de vídeo bem top e mais um processador bom para suportar. E o terceiro seria se aprofundar no, nos níveis de conhecimento mesmo, só para conhecer. Exatamente. Não compensa, é muito caro. É muito caro, é o que eu falei, pegar por curiosidade, falar, não, vou pegar um, vou ver o desempenho para não ver como que é, né, conhecer, beleza, bacana. Jogar em 4K, igual você falou, 3 telas, sim, realmente eu precisaria, mas quem consegue jogar 3 jogos ao mesmo tempo? Não, também não conheço. Não, né? Basta colocar um jogo só nas 3. Mas hoje é difícil, né, a gente falar assim, que alguém faz isso, é igual eu falei. É, eu não indico para nenhum usuário residencial, né? Quando a gente fala de alguma coisa profissional, igual você falou, é alguém que joga em 3 telas, 4K, geralmente isso aí é uma coisa mais profissional. Até porque já exige um investimento, assim, é bem alto, né, gente? Pensa, um processador i9, aí você vai ter várias outras peças caras, 3 telas 4K, então, assim... Não você é pode algo. Desembolsar uns 40 mil. Pode mas desembolsar. É, isso aí é só pra gente igual o Rafael mesmo, que tem dinheiro, cara. Se não for, não Rafael, tem... eu sou pobre, gente. Se não for, não tem como não, Rafael. Não tem jeito. Rafael, você já tava online quando eu falei a questão da velocidade da cache? Não tava. Eu vi lá que tem velocidades de 120, da Intel, tá? Velocidades de 128 e 256 bits de troca. Com a representatividade, se for colocar em gigas por segundo, de aproximadamente 64 gigas de troca de dados por segundo. Atende a sua necessidade, 64 gigas por segundo? Acho que dá pro gasto. Dá pro gasto, não dá? Dá pra fazer muito overclock. Quebra o galho, viu? Vou te comprar. Como coloca isso aí no SSD pra ver o que acontece? Vou contar um negócio pra vocês, gente. O Rafael, se vocês liberarem uma velocidade dessa de troca, ele quebra a internet, tanto download que ele vai fazer, viu? Não tem como não. Posso dar download assim não, Fernando. É, vamos lá então, pessoal, voltando aqui. Então, temos de 10 a 18 núcleos físicos, né, nos processadores da linha i9. É, eles são processadores para usuários realmente exigentes, né, principalmente empresariais, né, usuários aí residenciais dificilmente vai ter uma necessidade. Veja bem, necessidade, querer é outra coisa. Eu comprei porque eu quis... Você tem dinheiro, tudo bem, mas necessário talvez não era. Na maioria das vezes não vai ser. E ali, principalmente, né, ali na terceira linha ali, o que eu coloquei, que os valores são tão grandes quanto o desempenho dele. São valores absurdos. Nem fiz muita pesquisa, não, porque se eu pesquisar, apareceu uns dois ali quando eu estava vendo a ficha técnica, que foi de assustar. O mais básico que a gente tem do i9, de acordo com o site da própria Intel, o processador mais básico ali, i9, é esse aqui, ó. 6 núcleos físicos, 12 threads, né? Até aqui tudo bem, é um processador muito top, mas ainda não é de assustar tanto, né? Para quem viu um i7 top aí há pouco. 2,9 GHz de frequência e a frequência com o turbo de 4,8. Pessoal, todo mundo está bem claro essa questão do que seria essa frequência baseada em processador, que é a frequência normal, e a frequência turbo. Todo mundo entendeu o que é isso? Entendeu. Entenderam? Beleza. Gente, ó, se vocês tiverem dúvida, vocês perguntam, por favor, não deixa passar não, viu? Vem com 12 MB de cache, já é algo absurdo também. E o que mais me impressionou foi isso aqui, gente. Olha o consumo desse processador. 45 watts é muito pouco. Ele consome mais do que um i3, menos do que um i3, menos do que um i5. Fernando. Sim? Puxa o Xeon, para você dar uma olhada, que ele também é alta capacidade de velocidade e pouco consumo. Pouco consumo. Então, assim, a gente começa a ver através disso que quanto mais a gente está subindo de geração, a tecnologia embargada é tão grande, essa tecnologia que vem junto, que eu aumento a minha capacidade de processamento, né, minha velocidade de processamento, e eu reduzo o meu consumo. Então, isso assim, é algo bem positivo, bem bacana mesmo. Só que aí eu vi esse aqui e aí eu já entendi que consumo em alguns casos é necessário. Porque esse aqui, se ele tivesse pouco consumo, eu queria entender como que ele teria pouco consumo. Gente, são 18 núcleos físicos, 36 threads, ou seja, ele tem mais 18 núcleos lógicos. Frequência baseada em processador 2,6 GHz.
frequência máxima de turbo e utilizando a tecnologia Turbo Boost Max 0.3 da Intel, né, tem que até instalar um software próprio para poder usufruir disso aqui, são 4.4 GHz de frequência, gente. É absurdo. É absurdo, em 36 núcleos. Aí a cache, olha só o tamanho da cache desse processador, gente. 24.75 megas. Agora vamos lá para a calculadora aqui, calcular a frequência máxima que eu chego. 36 vezes 4.4. Gente, 158.4 GHz de frequência. É absurdo. É algo bem absurdo. É algo assim que há pouco tempo atrás era até impensável, sabe? Muito absurda a velocidade de processamento. É claro que tudo isso cobrou seu preço. Olha só o consumo. 165 watts. Enquanto o i9 mais básico consome 45, aqui eu tive um aumento de 120 watts de consumo, mas que isso justifica por um desempenho absurdamente maior. Ficou claro para vocês, pessoal, essa questão aqui de processadores, então? Como olhar a ficha técnica, qual que é rápido, a diferença de um e de outro, tranquilo isso? Certinho. Alguém tem alguma dúvida na aula, no que foi visto até aqui? Não? Tranquilo, né? Ok. Eu ia continuar, a aula teria mais um assunto, mas assim, rendeu bem essa questão de processador. E eu acho bem interessante, porque a gente pega no dia a dia, a gente tem dificuldade, às vezes, de passar uma configuração para um cliente. O cliente liga e te pergunta, ó, qual que é a diferença entre esse e aquele? Gente, não tem problema você não saber. Eu mesmo não sei, na maioria das vezes, a diferença se me perguntar de nome. Esses dias mesmo, acho que foi o Rafael que me chamou, não foi, Rafael? Perguntando sobre umas placas de vídeo, na diferença dessa, daquela outra. Eu falei, cara, calma aí, vamos pesquisar. Porque hoje tem tantos modelos que não dá para decorar todos de cabeça. Pelo menos eu não consigo decorar todos de cabeça. Mas a gente tem que saber pegar a ficha técnica de um, de outro e comparar para a gente entender qual que é melhor para indicar para o cliente. E na maioria das vezes até mostrar para o cliente mesmo o porquê dessa diferença. Tem cliente que te pede uma configuração, pergunta a diferença entre A e B e fala, mas por que que você prefere o B? Né? Então, assim, você tem que conseguir dessa resposta. Vamos aproveitar agora juntos aqui, nós vamos dar uma resposta para o nosso colega. Nosso colega perguntou para a gente sobre dois processadores, quais que eram os modelos e qual é o seu nome, colega? Eu não vi na hora. Fernando, é o Igor. Igor, primeiro modelo de processador. É um i5-9400. Ficha técnica. Só um instantinho que eu tô. A internet não apareceu para vocês ainda não, né? Não. Tá, eu tô entrando nas fichas técnicas aqui e já compartilho com vocês. O outro é o i5. 9600. i5-9600. Beleza, vamos entrar aqui. Ok, deixa eu compartilhar a tela aí. Primeiro vou ler aqui para vocês cada um, aí nossos colegas vão te dar essa resposta. Se elas não forem satisfatórias, aí eu entro e te dou essa resposta. Pode ser, Igor? Pode. Vou confirmar se os colegas estão certos ou se eles estão querendo te bacalhar, que esse pessoal gosta de bacalhar, viu? Então vamos lá. O primeiro processador que você me pediu, o 9400, ele tem 6 núcleos físicos, né? 6 tweets. Ou seja, ele não tem nenhum núcleo lógico, são todos físicos. Frequência de 2.9, com um turbo chega até 4.1, velocidade muito boa, hein? O turbo dele aqui é top. E a cache dele é de 9 megas. Além disso, ele vai ter aqui 65 watts. Um consumo até legal, um consumo bom. Consumo básico. É, um consumo básico, um consumo bom. Não é um consumo ruim, não. Vamos agora para o da nona geração. É nona geração mesmo, se não me engano, né? Deixa eu ver isso. Nona geração, 96, né? O outro também é da nona. O outro, como eu vi aqui que era da... Tá vendo a telinha mais antiga? Ele deve ter sido lançado antes. Vamos lá para esse. Saiu antes, o 9400, é 2 meses mais novo. Está na telinha mais antiga ali. Você tem aqui 6 núcleos também, 6 threads, ou seja, a quantidade de núcleos é a mesma. Aí aqui vem algumas diferenças, olha aí.
A frequência baseada em processador do primeiro, que você me passou, é 2.9. Esse aqui, quando a gente entra na ficha técnica, já é 3.1. A frequência máxima com o turbo do primeiro chega a 4.1. Do segundo, você já tem uma velocidade até 4.6. Tá? Memória cache é 9, o consumo vai ser 65. É o mesmo. É o mesmo consumo. E aí, galera, o que, que vocês dizem por Igor? Qual que é melhor e por que, que é melhor? Vamos lá, gente. Um punhado de pessoas para dar manutenção não vai dar conta de explicar para o cara qual que é melhor. Vai lá, então, vamos lá, fala, vamos lá. Primeira coisa, para que, que você vai usar isso? Que isso é monstro, cara. Mas a questão, tipo assim, eu queria saber diferenciar a nomenclatura dele do 9400 com 9600. A nomenclatura em si já fala já a versão dele e qual a geração dele. O 9 ali significa geração, o 4 mais o 6 são versões. Aí nós temos também a diferença de frequência deles, o que indica qual que seria melhor nesse caso. Aí voltemos às primeiras gerações de processador. Quanto maior a frequência, melhor. E quanto mais núcleos, melhor fica. Então, na prática, seria o 9600 ou melhor. O melhor, e ao mesmo tempo você também aqui na questão de nomenclatura, Igor, igual o Rafael falou, que ele é mais novo, através disso aqui, ó. 9400. Depois do 9400 que veio o 9600. Se tivesse um 9500 aqui, por exemplo, a gente estivesse pesquisando 9500, ele estaria entre os dois na questão de ser mais novo ou não. Entendeu? Entendi. Ficou claro para você? Não, agora ficou certinho. Aí ficou claro também para você aqui que esse segundo, que é o 9600, ele tem uma frequência maior. Tanto quando não está utilizando o turbo, quanto no momento que ele utiliza o turbo, ele também consegue chegar a velocidades maiores, tá? É, certinho. Ficou claro isso, pessoal? Alguém tem alguma dúvida sobre a aula de hoje, pessoal? O que vocês acharam? Deu para aprender bastante sobre processador? Deu. Fernando, sobre as letras do processador, a gente vai aprender também? Vamos, sim. Tem essa questão de letras também, na nomenclatura deles, pessoal. Tem algumas letras, tá? Na frente de alguns. Esses aqui não tem. Mas tem alguns que tem, por exemplo, 9400HQ. Quer ver o meu? Eu não vou compartilhar a tela, mas eu vou olhar. O meu, se não me engano, é o H. Já tinha olhado lá. Já. H. Isso, o meu é o I7-8750. Tem assim, umas nomenclaturas, são várias, acho que são umas 15 mais ou menos. Eu vou trazer todas elas para vocês na próxima aula, quando a gente vai continuar falando sobre o processador. Falamos só mais uma dúvida. Sim? É isso. Como? O que, que ele significa, esse CodeLake? Tem algum processador? Desculpa, eu não consigo entender. O CodeLake seria o codinome dele por geração. Cada geração de processador recebe um nome diferente. Exatamente. Aí, se não me engano, são Café Lake. É isso, Coffee Lake. Pessoal, tá encerrando o chat aqui. Já vão me derrubar. Alguém tem mais alguma dúvida? Hoje não fez lista de chamada, não, Fernando. Não fez lista de chamada. Pessoal, vou estar colocando uma atividade agora para vocês, tá? Vou pedir para que vocês façam ela agora. Estou disponível para auxiliar. Vou lançar o link dela, então é bem fácil de fazer, porque é só responder lá, tá? E vocês vão ter a chamada através dessa atividade. Combinado? Beleza. Que hora que tem para fazer, Fernando? Como?